Olá, pessoal. Então, para esse último assunto da aula de hoje, a gente vai aplicar o que a gente viu do método das raízes características para estudar as oscilações livres. Beleza? O que são oscilações livres? É, por exemplo, um massa-mola amortecido, mas pode ser uma suspensão de um veículo, como está na lista de exercício. Pode ser também um circuito RLC. Então, aí, nesse caso, você põe aqui a indutância, aqui você põe a resistência e aqui você põe a capacitância no lugar da mola, né? Ou pode ser qualquer outro fenômeno que seja governado por esse tipo de equação, tá? A gente vai pegar a equação do massa-mola, beleza? Mas pode ser qualquer outro. E a gente vai entender agora quais são as possíveis oscilações livres usando o método das raízes características. Tá? A gente vai ver que com as raízes características a gente consegue descrever todos os possíveis movimentos de oscilação livre. A característica da equação de oscilação livre, primeiro, é que não tem forçamento. Mais adiante a gente vai estudar as oscilações forçadas. Tá? Lá no mais para o final do curso a gente vai estudar as oscilações forçadas. Mas a primeira característica é o seguinte: não é exatamente essa equação que a gente vai estudar em geral, porque essa equação em geral, o ABC pode ser qualquer coisa, a única restrição é que o A não é zero para ela ser segunda ordem, né? Mas quando a gente fala de oscilação livre, não. É. Aqui, esses coeficientes são todos maiores ou iguais a zero, são coeficientes. E o M e o K são coeficientes que têm que ser positivos, né? Para você ter uma oscilação, você tem que ter uma massa, você tem que ter uma mola. Você pode ou não ter amortecimento. Mas se tiver também vai ser positivo. Beleza? Então é um caso particular desse caso geral aqui, por conta que a gente tem uma restrição nos sinais dos coeficientes. Beleza? Então, massa. Então, o primeiro caso que a gente vai distinguir é o caso com e sem amortecimento. Vamos primeiro a oscilação livre sem amortecimento. O que acontece sem amortecimento? É o caso que B é zero, né? Então, sem amortecimento, B é zero. A equação fica assim. Beleza? Se você enxergar direito, é a equação do movimento harmônico simples. Então vai oscilar. Com qual frequência? Aí que tá legal, né? Descobrir a frequência. Para a gente descobrir a frequência, no caso sem amortecimento, vamos fazer assim, vamos escrever. Bom, acho que já está do jeito bom para descobrir. Pode fazer de algumas maneiras. Vamos fazer assim primeiro. Equação característica. Vai ser qual? M R ao quadrado mais K. Não é KR, tá? É mais K mesmo. Quais são as raízes características? Essa equação é uma, que você não precisa de delta para resolver. Você consegue resolver explicitamente, né? Passa o K para lá, divide por N. E aí, o K e M são positivos, né? Então, essa divisão é negativa. Logo, você sabe que vai ter raízes imaginárias, né? Você tira a raiz quadrada. Qual é a raiz quadrada disso? Mais ou menos raiz de K sobre N vezes I. Não é isso? Logo, vai ser conclusão. Vai ser um movimento harmônico simples. O movimento vai ser. Como é que é nesse caso? Vamos olhar lá. No caso de
Raízes complexas é assim, né? Exponencial da parte real, seno e cosseno da parte imaginária, onde eu pego o beta positivo. Quem é o beta aqui? É a raiz de K sobre M, né? E quem é o alfa aqui? Não tem parte real, né? Se não tem parte real, o alfa é zero. Beleza? Então, partes fundamentais vai ser cosseno. Sim. Em qual frequência? Raiz de K sobre N. Beleza? E aqui tem solução geral, então vai ser isso aqui. Como a gente falou, ops, movimento harmônico simples. A frequência depende da raiz do K e raiz da massa. Beleza? Isso aqui motiva a gente pensar a equação de oscilação livre sem amortecimento em geral, para não ficar pensando só em KM. Outra maneira de você ver que da raiz de K sobre M é você consegue reescrever a equação assim, né? Y duas linhas é menos K sobre M Y. Então aqui, menos aquele menos beta que tinha aparecido. Deixa eu ver. Tá fora de ordem. Depois eu vou botar no ar. Menos beta, né? O beta ao quadrado é o K sobre M. Beleza? É um outro jeito de descobrir que então o beta tem que ser a raiz de K sobre M. Então, para isso, a gente vai falar em geral. A gente vai olhar para essa equação aqui. Então, quando a gente falar de equação do movimento harmônico simples, a gente vai pensar nessa equação, tá? Porque aí a frequência já está embutida aqui, beleza? Por exemplo, se eu olhar para um outro caso importante de oscilação sem amortecimento, é a gente olhar para o pêndulo, né? O pêndulo próximo do equilíbrio aqui embaixo. Aqui não está próximo, está longe. Ele é mais próximo. Em geral, na verdade, para conseguir fazer próximo do equilíbrio, o que se faz inclusive em observatórios astronômicos, o que se fazia é pendurar um pêndulo no teto, deixar ele quase vertical. Beleza? Então, a gente viu que a equação do pêndulo próximo desse equilíbrio, né, quando a gente lineariza, fica teta duas linhas, L teta duas linhas é igual a menos G teta, né? E aí, de novo, essa é a equação do movimento harmônico simples, né? Com quem é o beta aí? É o raiz de famoso raiz de G sobre L. Então, aquela história de você consegue usar pêndulo para medir a gravidade. Você põe um pêndulo bem grande perto desse equilíbrio, você sabe esse comprimento, e aí você mede a frequência que ele oscila, e aí você, a partir disso, você descobre a gravidade. Beleza?
Quando a gente falar de oscilação livre sem amortecimento, está com essa equação, né? Você pode pensar nessa. Né? Essa é uma. Se você, ah, não, vamos lá, vamos achar as raízes características dessa. Quais são? Aqui é aquela história, a equação característica eu já posso fazer direto, né? R ao quadrado é menos beta ao quadrado. E aí, de novo, ó, não é um erro comum é botar o R aqui, né? Não é, né? Porque aqui é, você não derivou nenhuma vez, então que seria R elevado a zero. Não aparece o R aqui, porque justamente porque ele não tem amortecimento. Então, a equação característica é essa. Achar as raízes características, basta tirar a raiz, né? Vai ficar mais ou menos beta i. Beleza? A gente sabe que a parte imaginária é o que aparece na. Cadê a tabela? No seno e no cosseno. E a parte real, como deu zero, não aparece. É 1. Beleza? Mas, então, esse caso é bem simples, né? Sem amortecimento é movimento harmônico simples. Seno de combinação de sinos e cossinos. Mas, e com amortecimento? Aí a coisa fica interessante. Com amortecimento, tá todo mundo lá, né? O M tá lá. O K tá lá. Foi mal. O B tá lá. E o K tá lá. E aí, como é que fica a equação característica? Fica m r ao quadrado. Agora aparece o b e o k. Aqui o b é diferente de zero. B é positivo, né? Beleza? E aí, como é que vão ser as raízes? Aqui é uma situação boa de usar Bhaskara. Então, vou achar o delta. Aqui vai dar b ao quadrado menos 4mk, né? Beleza. Então vamos fazer o caso mais favorável. Vamos escrever as raízes, deixa eu ver se vale a pena. Não, pode ir caso a caso. Caso mais favorável. Delta positivo. Beleza? Se o delta é positivo, as raízes vão ser menos b, menos raiz de delta, sobre 2m. Certo? E como é que são as soluções? As soluções vão ser simplesmente exponencial de uma e exponencial da outra, porque elas são diferentes. Tá? E a pergunta que a gente quer fazer, já que agora tem exponenciais, o que acontece, né? Você tem lá uma oscilação. Você sai de um certo lugar. O que acontece?
tem uma determinada condição inicial. O que acontece com isso aqui? Com a posição, quando o t vai para o infinito? Será que é o seu sistema massa-mola? Ele volta para o equilíbrio, ele vai para outro canto. O que é que acontece? Beleza? Então a gente tem que calcular o limite disso aqui quando o t vai para o infinito. Calcular esse limite vai depender de saber o que dessas exponenciais? O sinal, né? Então tem que saber o sinal dessas raízes. E ó, esse sinal aqui é moleza, né? Menos b menos raiz de delta, o m sendo positivo, não altera esse sinal é. Então, esse pedaço aqui da solução não vai oferecer problema. Vou pegar só esse, né? Ele vai voltar para o equilíbrio bem rápido, né? Afinal de contas, é uma exponencial negativa. Então, voltar para o equilíbrio é voltar para o zero. Agora, e esse outro? Onde é que sai daqui? Não sai do mesmo lugar, né? É menos b mais alguma coisa, né? Então, com certeza é uma raiz maior do que essa. Se é maior, não vai para zero tão rápido. Aliás, poderia ir para infinito, né? Se o R2 fosse zero, ou se o R2 fosse positivo. Ou poderia ficar parado se o R2 fosse zero. Então, esse sinal aqui não é tão óbvio, né? Menos b mais alguma coisa. Aí a gente tem que analisar o sinal disso aqui. Para responder essa pergunta, é análise de sinal. Percebe o seguinte. O delta, eu estou pegando b ao quadrado e estou fazendo isso aqui, né? Como o m e o k são positivos, então isso aqui tudo então é positivo, positivo mesmo, não é nem maior ou igual a zero, é positivo. Então eu estou tirando alguma coisa do b ao quadrado, né? Então com certeza o delta é divertido, né? É menor do que estritamente menor do que b ao quadrado, certo? Porque eu estou tirando alguma coisa. Então, de novo, a importância do mk serem positivos. Se eu pego menos b e somo a raiz de delta, então eu estou somando alguma coisa menor do que b, né? Então, se eu estou somando alguma coisa menor do que b, também eu posso concluir que esse sinal é negativo. É menos negativo do que esse, né? Só que os dois são negativos. Logo, essa outra solução também volta para o equilíbrio, talvez, certamente, na verdade, mais devagar. Mas volta para o equilíbrio. Beleza? Volta rápido também, estou exagerando. Volta exponencialmente rápido. Mas não é tão rápido quanto a outra. Beleza? Bom, sim, tá bom. Então, o que que a gente pode dizer nesse caso? Delta positivo. O que a gente pode dizer é que as oscilações voltam para o equilíbrio e voltam exponencialmente rápido. Beleza? Então, nosso massa-mola ele vai oscilar, mas rapidamente ele volta para o equilíbrio. No caso que o delta é positivo. O que o delta precisa ter para ser positivo? Olha só. Aqui tem amortecimento. Vamos pensar que a massa está fixa. Eu estou fazendo uma suspensão e eu posso ajustar a constante da mola, fazer a mola mais ou menos dura e posso ajustar o amortecedor. Para o delta ser positivo, a mola não pode estar muito dura, né? Se o K for muito grande, o delta fica negativo. Ou o amortecedor não pode estar muito desgastado. Beleza? Então, o delta positivo garante um equilíbrio entre a mola e o amortecedor para minha suspensão voltar para o equilíbrio sem ficar oscilando, volta e volta rapidamente, tá? Então essa aqui é a suspensão ideal. A gente chama isso aqui de amortecimento. Supercrítico. Esse super por causa desse maior que zero, tá? Então, eu estou falando aqui de massa mola, de amortecedor, mas o mesmo conceito se aplica para um circuito RLC.
Então, circuito RLC, você escolhe o capacitor e a resistência e o capacitor de um modo que eles tenham um equilíbrio para que o seu circuito volte para carga zero no capacitor rapidamente. Tá? Que equilíbrio é esse? É o delta C positivo. Tem que escolher uma resistência e um capacitor. Se o capacitor for muito grande, o capacitor faz o papel da mola, né? Se ele for muito grande, ele vai armazenar muita carga e depois soltar, armazenar e soltar. Isso não vai fazer que volte para o equilíbrio rapidamente. Beleza? Então eu vou estar aqui falando de amortecimento, mas pensa que pode ser se aplica a um circuito, por exemplo. Massa. Então esse é o primeiro caso, delta positivo, é o amortecimento ideal. Termos de quando você quer que volte para o equilíbrio o mais rápido possível. Qual o próximo caso? Deixa eu ver como eu fiz aqui. Tá bom. Próximo caso é o delta zero, né? Então pensa assim que você vai ajustando sua mola, o seu amortecedor. Pode ser que o momento que o equilíbrio deles é tal, que isso aqui dá zero. Beleza? O que que isso que acontece na solução? Ou pode ser que você tem lá uma suspensão com uma mola e um amortecedor bacanas, que isso aqui dá positivo. Mas aí o tempo vai passando, vai desgastando, e aí pode acontecer que de algum momento o seu B ficando cada vez menor, de algum momento esse delta dá zero. Beleza? Como é que são as raízes nesse caso? Aí só tem uma, né? Vou fazer aqui. Só tem uma raiz. Menos b sobre 2m. Beleza? Ela é claramente negativa. Como é que é o movimento da sua suspensão nesse caso? A gente vai lá e vê aquela tabela, né? Delta igual a zero e seguir. Então vai ser C1, C2, C1 é RNT, C2 T é RNT. Beleza? E aí a pergunta que você faz nesse caso é: tá, então se der ruim aqui, o delta deu zero, o que que vai acontecer com a minha suspensão? Vai voltar ao equilíbrio? Ah, vamos ver. Analisar. Ops, fez um pouquinho maior. Vamos pegar esse pedaço primeiro, que é mais fácil. R1 é negativo, então esse pedaço vai para. Volta para o equilíbrio. E esse outro, hein? Como é que é o limite de. Eu sei que exponencial de R1T, quando T vai para infinito, é zero se esse R1 é negativo. Né? Agora, isso aqui. O T está indo para infinito e o exponencial está indo para zero. Quando vai para infinito, quem é que ganha? Bom, vocês devem saber de cálculo 1 que é a exponencial que ganha. Né? Apesar desse ir para infinito, esse ir para zero é uma indeterminação. Então, você tem que usar L'Hôpital aqui, por exemplo. Como é que você usa o L'Hôpital? Põe esse cara no denominador e usa o L'Hôpital. E aí você sabe que exponencial ganha de t. Exponencial no denominador indo para infinito ganha de t no numerador indo para infinito. Aliás, ganha de t ao quadrado, de qualquer polinômio. Beleza? Isso é uma coisa que você tem que saber de cálculo 1. Então, apesar de ter esse t, os dois vão para zero. Volta para o equilíbrio, a minha suspensão.
Beleza? A questão é como. O limite ainda é zero, como no caso anterior. Só que aqui volta para o equilíbrio de jeito diferente, porque antes de ir para zero, por causa da exponencial, tem esse t aqui, que é a variável t, né? E esse t multiplicando, ele pode dar uma crescida aqui antes de ir para o infinito. Ele sai daqui. E aí a exponencial começa a ganhar. Beleza? Então ainda volta para o equilíbrio, mas com esse solavanco. Então esse solavanco aqui pode ser muito ruim para uma suspensão. Né? Se ele está lá com uma suspensão, e esse seu amortecedor vai desgastando, ou a mola vai ficando dura, ou os dois, e esse delta em algum momento fica zero, em vez de fazer assim na hora de voltar para o equilíbrio, ele pode. Ou... E esse tipo de solavanco pode fazer a mola quebrar, o amortecedor quebrar. Beleza? Mesma coisa para circuito elétrico, esse tipo de solavanco pode dar um pipoco no circuito. Então você vê que esse T que apareceu aqui é um T que é importante. Nesse caso aqui a gente quer evitar esse T. É, pode ter situações que você queira que aconteça esse pipoco mesmo, então você busca que o delta seja zero. Esse tipo de amortecimento com esse solavanco a gente chama de amortecimento crítico. Beleza? Inclusive, dá para vocês usarem cálculo 1 para descobrir qual é esse ponto aqui, né? De máximo. É só fazer assim, ó. Pega T. Elevado a RT, deriva e acha o ponto crítico. Vocês estão vendo aí que só vai ter um, né? Vai ser. Elevado a R1T mais R1, cai o R1, né? Elevado a R1T, aí põe o E elevado a R1T em evidência. Fica. R1T mais 1, né? Aí quando é que isso aqui dá zero, né? Aqui é o ponto crítico. E quando isso aqui dá zero. Então você sabe o t que dá zero, que é menos 1 sobre R1. Então isso pode parecer estranho, mas lembra que o R1 é negativo, né? Então esse t é positivo. Chamar de T1. Onde alcança esse máximo? E quem é esse máximo? Bom, vamos ver. Calcula a função nele, né? Então dá. Menos 1 sobre R1. É. Então, se eu jogo isso menos 1 sobre R1 lá, vai ficar R1 vezes isso dá. Corta, né? Dá menos 1. Isso. Então, esse máximo ali é. R1 vezes E. Beleza? Então, o que é importante nisso aqui? Importante é só você perceber que tem o um máximo, que é esse menos 1 sobre R1 vezes E. E aí, olha só. Se seu amortecimento vai ficando mais fraco, mais fraco, mais fraco, o R1 vai ficando mais próximo, mais próximo, mais próximo de zero, né? E esse aqui vai ficando cada vez maior. Beleza? Então esse solavanco, se o B for ficando cada vez menor, o solavanco vai ficando cada vez mais alto. Então é por isso que esse é o amortecimento crítico. Beleza? Mas,
E o último caso de amortecimento é o delta negativo, chamado de amortecimento subcrítico. Abaixo do crítico. Beleza? O que acontece nesse caso? Bom, nesse caso você vai ter. A gente vai usar de novo essas raízes aqui, com a diferença que a gente já sabe que vai dar complexo, né? Vai ser menos b, mais ou menos, raiz de delta. Beleza? Então, quem vai ser o alfa? Ó, disso aqui, o que é que vai ser imaginário? Delta é negativo, né? Então, essa raiz vai ser imaginária. Se você quiser escrever de outro jeito, vai ser assim, ó. Tira a raiz do módulo de delta e vai sobrar o i. E aí fica mais claro, talvez, assim, que quem é a parte real disso aqui? É isso aí. Quem é a parte imaginária? A raiz de módulo de delta. Beleza? Esse módulo aqui é para ser uma raiz positiva. Então, se você sabe disso, pronto, você sabe a solução. Só usar isso aqui. Então, o movimento nesse caso. Vai ser como é que é aqui? C1, C2, vai ter uma exponencial, vai ter um cosseno, vai ter uma exponencial, vai ter um seno. Agora, qual exponencial e qual seno e cosseno? A exponencial é disso aqui, né? Eu não estava botando as fórmulas nos outros, também não vou botar nesse, não. Tá? E esse cara entra aqui. A pergunta é: e aí, nesse caso? Volta para o equilíbrio. Ó, percebe que eu tenho senos e cossenos aqui, mas eu tenho a amplitude deles é dado pelo mesmo cara, né? Então, saber se vai, volta ou não para o zero é saber se esse exponencial vai ou não para zero. É saber que é analisar o sinal de quem? Da parte real, né? Que é negativa, claramente. Beleza? Então isso volta sim para zero. E a pergunta é como? Como volta para zero? Todos os casos de amortecimento, de oscilação com amortecimento, a oscilação consegue fazer voltar para zero. A diferença é que de maneiras diferentes, né? Nesse último caso, vamos desenhar que a gente fez antes essa solução fundamental e depois essa. Aqui a gente sabe que o alfa é negativo, né? Então a gente vai ter que levar isso em conta no desenho. Como é que a gente desenha isso aqui? Fazer um esboço rápido. Por exemplo, o cosseno, se a gente for desenhar o cosseno, acho que tem uma. O cosseno. Sem exponencial, só o cosseno, uma coisa assim, né? Sai do 1. E oscila, certo?
muito ruim essa oscilação aqui. Beleza? Entre menos 1 e 1. Qual o efeito de multiplicar por uma exponencial? Que no caso é uma exponencial negativa. Vai diminuir a amplitude, né? Vai dar um negócio assim. E assim em diante. Beleza? Vai ter uma amplitude. Tem uma amplitude diminuindo exponencialmente aqui. Nossa, a caneta às vezes sai de controle. Você tem uma amplitude exponencial aqui indo para zero. Então, você junta os dois, tem uma oscilação. Com amplitude diminuindo. Beleza? A mesma coisa o outro, só que com seno. Vamos desenhar o seno primeiro. Seno sai daqui, né? Então, a oscilação diminuindo fica um negócio assim. Beleza? Faça um brinco com essas funções na sua calculadora do GeoGebra. Então, o que acontece? Volta ao equilíbrio, só que volta oscilando. Beleza? E percebe que nessa, em todos os casos a gente teve que fazer análise de sinal para saber se voltava ou não o equilíbrio, né? Nesse caso uma raiz era claramente negativa, o outro a gente teve que analisar o tamanho do delta para garantir que ela era negativa. Volta para zero. Aqui tinha uma raiz negativa, mas tinha um T, então tinha um L'Hôpital no meio. Mas além do L'Hôpital teve uma análise de sinal de raiz aqui. Aqui também. Só que ó, a gente teve que analisar o sinal só da parte real. Por quê? A parte imaginária é sempre positiva, né? Então, esses amortecimentos são os amortecimentos possíveis. Esse aqui seria o caso que, quando é que o delta é negativo? Quando a sua mola está muito dura, por exemplo. Sua mola vai endurecendo, vai envelhecendo. Ou quando seu amortecimento está muito fraco. E aí, em geral, os amortecimentos que acontecem são, está tudo balanceadinho e tal, é esse. E depois que, né, isso aqui acontecer é bem raro, né? O delta ser exatamente igual a zero. Porque para ser exatamente igual a zero, você tem que dar muito azar, né? Tem que estar tudo alinhado para o azar. Mas acontece, né? Olha 2020 aí. E esse caso, em geral, o que acontece, passa. Do supercrítico para o subcrítico. Né? Sua mola está lá funcionando, envelhece, a mola endurece, o amortecedor vaza, óleo, enfim. Aí você passa a passar em obstáculos em vez de voltar ao equilíbrio como você quer, fica fazendo nheco-nheco. Né? Isso, enfim, pode ser.
Se você está fazendo um circuito que você quer que oscile, beleza, você quer isso. Mas, em geral, em estruturas mecânicas, você quer evitar ao máximo a oscilação, né? Seja no amortecimento do carro, seja se você está modelando o movimento de alguma articulação de um robô, quando as coisas oscilam, desgastam mais, né? Então, você quer evitar isso ao máximo, você quer ficar no amortecimento super crítico. Mas pior que o desgaste do nheco-nheco é se você não monitorar a sua mola e seu amortecedor e no meio do caminho você der o azar dele passar pelo amortecimento crítico. Porque nheco-nheco não aumenta amplitude de oscilação, né? Por mais que tenha oscilação, não aumenta amplitude. Se no meio do caminho passar por isso aqui, aumenta. E aí, você tem o risco aí de estourar o seu amortecedor, o seu circuito. Beleza? Mas percebe como é bacana isso aqui? Permite a gente analisar todas as oscilações possíveis, livres, né? Sem forçamento, claro, para ser livre, mas com amortecimento ou não. Isso aqui dá todos os movimentos possíveis de oscilação. Beleza? Mais adiante no curso a gente vai estudar oscilações forçadas e também a gente vai ver um exemplo bacana, que é aquele exemplo do pêndulo. Quando a gente pega o pêndulo aqui, a gente já viu que ele não fica ali, e tem a questão de como é que então você tenta equilibrar ele ali. Então, tudo isso são questões que você lida usando isso aqui. Beleza? Valeu, pessoal!